Sai, purga! Tem a dessa lá na porta! Não, deixa. Não será que eu sou. Sai, purga! Sai! Sai, purga! Ai, a mãe, eu vou ficar roxa, mano. Não, ele vai ficar. Não, puxa, purga! Me dominaram! Não! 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 Sai, purga! Sai! Sai! Sai, purga! Vai, não observa, né? Até a próxima. Que medo! Ai, meu pé! Tita.